Aí o seguinte, devocional de hoje, né? Você leu Marcos, não foi? Uhum. Marcos 11. Aí o cara tirou um trechinho para devocional. Jesus amaldiçoou a figueira. Faz uma pergunta, ele falando da fé, né? Uhum. Jesus falando. Aí ele puxou a frase, escreveu assim, Caio, aspas, né? Crer que se fará aquilo que diz, palavra de Jesus. É. Aí ele manda assim, isso não seria, Caio, um discurso de confissão positiva? Qual a diferença entre a fé que já recebeu e a confissão positiva? É que a confissão positiva é uma presunção de que Deus se obriga a realizar os meus caprichos, os meus desejos. A fé segundo Jesus, a fé segundo o Evangelho, não pede por seus caprichos. Ela ora segundo a vontade de Deus, é o que diz João. Porque se pedirmos segundo a sua vontade, Ele nos ouve. Por isso é que ela é uma fé que opera pelo amor. Que é a vontade. É. Opera pelo perdão, opera pelo amor, opera pela reconciliação. Não pensa só em si. Eu fico sempre me lembrando do meu pai, que foi o homem de fé mais concreta que eu já vi na minha vida. O papai chegava ao cúmulo de pedir coisas assim fantásticas, tendo o cuidado de fazer a seguinte oração. Lançou a laje da nossa casa em 1970, 70, 71. Na rua Urucará com a Tefé, lançou metade da laje, ia lançar outra metade à tarde. Tinha juntado dinheiro meses para lançar aquela laje, porque vivíamos com 2, 3 salários mínimos. Então era uma economia e ofertas de alguns irmãozinhos queridos. Chegavam lá com um saco de cimento, com 2. Ele ia juntando, aí não tinha dinheiro para o ferro. Aí tinha gente que chegava lá com 3 vergalhões e ele ia juntando. No junta, junta. No arame. Aí vai, ele mesmo fazia, cortava os vergalhões, fazia as amarrações, fazia o madeirame, botava dentro, fazia tudo. Certo. Tinha um garoto de 10, 11 anos, filho da vizinha, que ficava lá meio que se distraindo. E o papai dizia, trabalho de menino é pouco, mas quem o rejeita é louco. Então, ficava dizendo, trabalho de menino é pouco, mas quem o rejeita é louco. Boa. O garoto ficava lá dizendo, posso pegar aquilo ali, pastor? O papai dizia, puxa, devagar, mas puxa, Zé, traz aqui para mim. Zé, já que você está aí perto, me traz esse martelo. Me passa esse serrote. É, o garoto adorava. E cresceu lá com o papai, feliz da vida. E um velhinho de 79 anos, seu Galeano, com óculos que ele não enxergava nada, cheio de cimento. Para subir a escada ele se desequilibrava, o garoto que às vezes ajudava. Era a mão de obra dele. É o time dele. Era o time. E nesse dia ele botou 1 ou 2 rapazes lá para acelerar o processo. Ele jogou, bateu a laje até meio-dia e ia bater a outra parte depois do almoço. Foi em casa almoçar, mamãe foi pegá-lo. Quando eles iam saindo da cachoeirinha, indo para onde nós estávamos morando, que era num lugar chamado Igarapé de Manaus, perto da rua 7 de Setembro, no centro da cidade, na casa de um amigo, quando eles iam saindo, deu aquele trovão amazônico, começou aquele pé d'água, eles estavam a metros da casa, sei lá. Não posso ser preciso, mas não estavam distantes da construção. Aí a minha mãe ficou passada. E o papai falou, calma, calma, minha filha, minha velha. Aí orou. Aí falou, Jesus, muito obrigado por essa chuva tão necessária, tão abundante, nessa terra amazônica que vive de chuvas e de umidade, derrama a tua chuva. Eu queria te pedir um favorzinho, se o senhor quiser me conceder essa graça,
Porque crer eu creio, que para ti tudo é possível. Eu queria pedir para não chover ali em volta da casa, em cima da casa, só chover até em volta. Tu és o Deus de Gideão, da lã. Aí ele falou com Deus como um menino. Terminou, obrigado Senhor pela chuva. Valeu aí. E obrigado pelo teu livramento. E foi embora, almoçou em paz. Mamãe disse que fez questão de ir. Aí chegou lá ele tranquilo, tranquilo, falando. Ia bater a laje da segunda parte. Mamãe pensando, meu Deus, deve ter acabado toda a primeira. Com aquele pé d'água amazônico, um temporal, levou tudo. Chegou lá, ela disse, olha, a coisa mais louca do mundo. A água ia até as bordas do terreno. Não foi nem na quadra, não foi nem assim no conjunto, como se fosse aqui em casa. Era como se tivesse chovido dessa cerca para lá, daquela cerca para lá, dali para lá e da frente para lá. Aqui não. E ele entrou com uma alegria simples e falou assim, obrigado, Senhor, porque eu sei que Tu sempre me ouves. Eu vi isso acontecer tantas vezes. Agora, eu nunca vi aquilo ali ser uma oração por poder. Nunca vi ser uma oração por prosperidade do ponto de vista de matéria. Nunca vi se transformar em capricho. Nunca vi virar qualquer outra coisa. Era sempre conforme a tua vontade. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Aí, meu amigo, se tiver fé e não duvidar, e o que você estiver pedindo for conforme essa vontade que é feita de amor, de justiça, de verdade, de bondade, de graça, pode crer no seu coração, porque assim será. E quando o coração tá livre, olha, às vezes você ora por pessoas e elas ficam livres de males ou são curadas instantaneamente ou processualmente, mas são. Outras vezes você ora por pessoas que são levadas. Porque a oração não é a resposta ao meu capricho. Por trás do meu desejo em relação, por exemplo, a um parente que esteja doente e que eu queira tanto que seja curado, existe a relação dele com Deus também. Existe a relação dele com Deus. É mais fácil eu transportar um monte para o mar, porque o monte não tem vontade própria, do que eu fazer uma oração por alguém que não crê, que não deseja, que está cumprindo só um ritual, ou que no coração está cheio daquilo que impede a cura divina no indivíduo. Raiva, ódio, antipatia, um monte de outras coisas. Ou chegou a hora dele, por aquele meio, por aquela via. Eu, no entanto, não sou chamado a, de modo algum, estabelecer o que será o destino de qualquer pessoa. Quando eu creio, eu creio. Não é porque tem uma fila. Isso não é oração para fila. Você está me compreendendo? Você está entendendo o que, que eu estou dizendo? Não é uma oração por uma fila. Meu Deus. Aquela fila de igreja. Não, isso é uma oração de que se particulariza. É alguém e este monte. Essa figueira. É tópico. Eu sei, eu conheço. Eu avalio. É, tem a ver com alguma coisa que se transformou num testemunho pacificado no meu coração. Não é uma fé que se industrializou nos protocolos dos pedidos. Não é um abadiano. Não, não, não tem fila. Não tem fila nessa prece. Tem pessoas diante de Deus. E você veja, Jesus mesmo trata do assunto quando ele diz, por que que vocês não me dizem? Por que que vocês não me dizem, médico, cura-te a ti mesmo? Ele usou essa expressão. Os milagres que nós vimos que aconteceram em Cafarnaum, por que que tu não realizas aqui em Jerusalém? Sim.
Aí Jesus disse: olha, eu quero dizer a vocês que nos dias do profeta Elias havia muita gente com fome. Mas foi para uma viúva de Serepta que ele foi enviado para multiplicar comida, azeite. Não foi para todo mundo, não era industrial. A mesma coisa com Eliseu e a sunamita e o filho dela que ressuscitou. Ou Naamã, Ciro, quantos leprosos havia em Israel que não foram curados, mas só Naamã, Ciro. Tem a ver com uma relação que se pessoaliza. Não é da fila, não é da indústria. Tem que operar pelo amor. E para amar, tem que haver um derrame do Espírito. E tem que ter uma relação de natureza pessoal. Tem que ter vínculo. Não é capricho e nem é demonstração de força nem de poder. Porque não combina com o Espírito de Cristo. Então, quando eu leio alguma coisa, eu tenho que ter Jesus como chave hermenêutica. Até Jesus. Até Jesus. Então, eu tenho que ler Jesus a partir de Jesus. Isso. Essa aqui, então, ele está lendo Jesus sem ter Jesus. Ele está lendo um texto de Jesus. Sem ter que Jesus. Ele botou entre aspas. É. Sem ler Jesus a partir de Jesus. Exatamente. Não tem a chave hermenêutica. Não tem a chave hermenêutica. Mesmo Jesus, sem Jesus, não serve. Não serve. E aí, bro? Maravilhoso isso. Até para ler, né? É, até para ler Jesus tem que ter... Jesus. Jesus.